Fala galera, Renegade na área. Se eu entro no Renegade, minha cara já muda, né, pessoal? Assim como no HB20. Agora o Pulse também tem sido dessa forma, né? Renegade na área, Renegade Longitude T270. Estamos com 15.010 km, pessoal. Pegamos com 9.050 km, ou seja, faltava 40 km para completarmos 6.000 km rodados. E hoje é o dia da despedida do nosso grande companheiro de aventuras aí. Fizemos muito com ele. Ops, os vidros traseiros abertos. Fizemos muito com ele. Muitas histórias para contar, uma playlist completa, talvez uma das maiores, acho que é a maior do canal. Aproveitamos bastante, usamos muito para o trabalho, para o lazer, mais para o trabalho, infelizmente, e também para o lazer. Mas eu vou contar um pouquinho falar um pouquinho mais dele aqui, das últimas dele, do que aconteceu aqui, do tempo que nós ficamos juntos, e contar um pouco desse relacionamento para explicar exatamente como foi. Acompanha aí a nossa despedida do Renegade. Para você que está chegando agora, se inscreve, deixa o like, compartilha esse vídeo. Vídeo de convivência com carros por milhares de quilômetros, e o Renegade fez uma boa festinha aqui. Bora lá. Olha só esse carro. Olha lá. Completamos 15 mil quilômetros, 15.010 quilômetros. Muitas, muitas águas rolaram por aqui, atendimento da Jeep. Fizemos vídeo de consumo, diversos vídeos de consumo urbano e rodoviário, vídeo de pontos positivos, pontos negativos, diversas viagens. Foram muitas viagens mesmo com ele. Avançamos com a quilometragem relativamente rápido, né? E a única coisa que se manteve inconsistente desde quando pegamos o carro foi o barulho ali no porta-malas, que continua aí, ó. O único barulho do carro, para-brisa também tem um quebradinho aqui. Vamos ver o que eles vão falar, porque eu não levei para arrumar antes. Ó, o sensor tá funcionando bem antes agora. Tá longe, né? Isso aqui é importantíssimo. Importantíssimo. E você consegue regular no painel ali, né? O tempo que ele vai ficar, a distância que ele vai permanecer funcionando. Nossa, voou tudo aqui, os documentos do cara. Putz, que pena. Já aconteceu isso comigo. Nos tempos de processo físico, aconteceu bastante isso comigo. Mas eu tô entregando o carro, apesar desse quebradinho no vidro aí, melhor do que eu peguei, pessoal. Ele tá andando muito mais do que eu peguei e tá mais conservado, porque quando eu cheguei ele tava bem... Tava muito sujo a carroceria dele, eu fiz uma lavagem bem completaça nele. E vamos devolver agora para o próximo dono, que faça bom uso dele, como fizemos aí, com muita segurança, andando bastante forte, motorzão aí, que não vai deixar muitas saudades. E agora é tempo de... Ainda quero testar esse carro, pessoal, essa picape estrada aí, apesar de eu achar pequenininha, ainda quero testar ela. Mas muitas águas vão rolar ainda com novos testes no canal, né? Chegando a Tracker aí, vamos fazer a primeira viagem hoje. Acabei de sair do Pulse e é impressionante como esse carro aqui é de uma categoria muito superior de construção mesmo. Pulse parece uma casquinha e esse aqui é aquele carro à moda antiga ainda, com aquela solidez de construção acima da média. Vantagem do Pulse na cidade é a maior agilidade pelo câmbio CVT, acreditem. O Renegade tem uma letargia assim para sair da inércia, óbvio, que é um carro bem mais pesado, mas o Pulse ali, com aquele câmbio CVT, tem uma agilidade no trânsito, é um carro tão bem casado com aquele câmbio, que talvez faria falta aqui um CVT também no Renegade, seria uma boa pedida. Acontece que eu creio que pelo peso do Renegade, a calibração do CVT deve ser muito bem feita, senão ele vai ficar com giro alto constantemente, né? Pra levar esse Bob Esponja aqui carregando 1.600 quilos na barriga, não é brincadeira não, né? Não é brinquedo não. Estão asfaltando todas as ruas que eu passo. Isso significa que o próximo carro, que é a Tracker, vai durar bastante na minha mão, porque vai ter pouquíssimos buracos, né? Mas enquanto isso não acontece, ó, estamos aqui. Bom, falei que ia fazer um resumo do Renegade. Falei bastante da iluminação dos faróis durante todo o teste. São excelentes os faróis, mas comparado à versão antiga, são
Pioraram, né? A questão do LED, motor, sem dúvidas, o melhor da categoria de potência, desempenho, anda demais, especialmente de alta. Ele anda muito. Conforto nem se fala, as características estéticas aqui do Renegade, o facelift deu uma melhoradinha nele. Ele é um carro sempre de visual atual, né? Eu olho às vezes o primeiro que saiu 2015, 16 na rua, acho que ele ainda é atual o carro. Que dirá esse aqui que tem um leve facelift, né? Essa concessionária aqui nos causou alguns problemas, cansamos dela, mas fiz o feedback justamente para vocês saberem como é que é o atendimento de um carro premium, quer dizer, só o carro é premium, né? Mas o atendimento não foi dos melhores. Não sei se premium, mas caro, pelo preço é premium, né? Mas é caro, realmente caro. E vamos agora ver qual que é a desse carro. Do Tracker. Mas em relação ao Renegade, então, foi exatamente isso. Painel digital, ele é tão bom quanto, um pouco melhor do que o painel analógico lá, que só tem o digital no meio, né, da versão anterior, da versão Sport ainda atual. Mas não é um primor de funcionalidades aqui, né? Ele é, eu mostrei em todos os vídeos aí o quanto ele é bonitinho e tal, mas não é tão moderno quanto talvez o da Volkswagen, né? Mas o carro continua muito bom, como sempre foi, bom acabamento, não tem muito ruído interno, exceto por essa unidade estar com esse problema no porta-malas aí, mas caminhou muito, muito bem até aqui, né? Vamos ver como é que vai ser, ainda vamos testar outros modelos aí, acho que da linha Jeep nós vamos dar uma segurada aí por um tempo, porque já testamos muito e vocês já estão bem acostumados com eles aqui no canal. Tanto o Compass, que nós testamos o Compass T270, testamos também o Compass T350, que é o diesel, e testamos também o Renegade T270. Tem vários vídeos antigos dos Renegades, do Renegade e-Torque. Nós fizemos vários testes com ele também no canal. E tem do Compass 2.0 Tiger Shark, que também testamos por aqui. Todos foram muito bem em todos os testes, com médias boas, e passaram a contento. A contento. A minha necessidade, o meu desejo com o canal é justamente passar uma visão que geralmente não se passa por aí, que é da convivência com carros, né? Como é que é? Opa, liguei o ar forte demais. Como é que é conviver com o carro, né? Como é que é conviver com esse carro aqui? Vamos tirar o ar do nosso rosto. Ar-condicionado dele também gela, não tanto quanto do Pulse que nós estamos testando no canal, mas gela bastante. E a minha ideia é essa, passar essa experiência com carros, e eu acho que deu para entender mais ou menos qual que é a do Jeep Renegade. É realmente um carro que está acima da média na categoria. Talvez falte um pouquinho de equipamentos, mas também o preço dele está um pouco aquém, talvez, do Tracker. E talvez também do T-Cross, que cresceu muito, né? O T-Cross topo de linha é muito caro. Bom, se bem que o Renegade topo de linha é mais caro que o T-Cross, né? Mas aí já é 4x4 e a situação muda de figura. Mas a versão Longitude tem um preço ali, acho que é 150 mil reais, 155 mil reais, que tá numa faixa que é o preço de um Tracker completo. Acho que o Premier completo passa desse valor. A mesma coisa em relação ao T-Cross completo, que já estava quase 170 mil reais. Pessoal, 170 mil reais num T-Cross não é para qualquer um, tá? Tudo bem que 70 mil reais num Kwid também não é para qualquer um, mas T-Cross ele faz muitos barulhos internos. E eu não posso falar muita coisa dessa vez, que sempre defendi o Renegade. Esse aqui tá com esse barulho na traseira, mas é um barulho único, como eu falei. Não tem barulho na carroceria, né? Não fica batendo porta, não fica fazendo outros 500 aqui, né? Mas essa foi nossa convivência aqui ao longo de quase 6 mil quilômetros com o Renegade T270. Sobre uma questão importante, nível de óleo. Essa unidade não teve baixa do nível de óleo em nenhum momento. Nós pegamos com 9.050 km, fiz diversos níveis. Toda vez que eu parava no posto por mais tempo, eu pedia para conferir o nível, eu mesmo conferia. Eu pedia para abrir o capô, eu mesmo conferia o nível. A mesma coisa em relação a, depois da revisão de 12 mil km, ele continuou mantendo o nível como sempre esteve, dentro do nível normal do óleo do motor. Não teve, não aparecia nem que baixou um pouco, tá? Tava tudo normal aqui, mesmo andando naquele ritmo chutado que vocês viram lá, né? Que falta no Renegade
Longitude 2022, que é essa aqui, né? Esse aqui é 22-22, ele já tem os faróis, ele tem ainda os faróis de neblina que foram suprimidos da versão 2023, mas o que falta nele? Chave presencial, retrovisor fotocrômico e rebatimento automático dos retrovisores, que seria uma coisa muito importante. Aí tem umas outras coisas que faltam, tal, mas o que é importante, que você sente realmente falta num carro desse naipe aqui, são justamente esses itens, segundo a minha humilde opinião, pessoal. A minha humilde opinião é o que eu penso, tá? O farol com acendimento automático podia ter também, versão intermediária, tal qual a Toyota fez nos Corollas, né, e nos carros dela, nos outros carros da marca, da gama. Ela começou a implementar equipamentos nos carros de versões intermediárias, né? Então o XEI está cada vez mais completo, tal, e aqui a Jeep resolveu caminhar conforme todas vinham caminhando, que é suprimir equipamentos dos carros. Isso aí eu não gostei, não achei. Suprimir um farol de neblina, para mim, é uma coisa que é fora da realidade, né? Bom, mas é isso, pessoal. Mais um vídeo de hoje aí. Proceder à entrega do veículo. Foi uma grande estadia. Faço votos de que o substituto aqui venha a todo vapor. Então, para você que veio até aqui, muito, muito obrigado pela sua audiência. Obrigado por ter acompanhado esse teste, obrigado pelos comentários. Obrigado para você, cativo do canal, que sempre comenta. Ajuda muito, ajuda bastante a crescer devagarzinho, mas vai crescendo, é isso que importa. Quem sabe a gente comece a andar um pouco mais rápido a partir de então. Muito obrigado realmente a todos vocês. Esse foi o teste completaço, segundo... até um rapaz falou aí, é o teste mais completo da internet. Tem todas as... os usos do carro, tem no barro, na lama, no asfalto seco, na chuva, em alta velocidade, em baixa velocidade, o carro carregado, não carregado, e com álcool, com gasolina e por aí vai. Mas aí, é isso aí. Esse foi o vídeo de hoje. Muito obrigado pela sua audiência. Até nossos próximos testes. Fui.